Bom dia, pessoal. Leonice do Orquidário Hortolândia, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar para vocês o que é o fungo micorriza. Todo mundo fica naquela: o fungo micorriza? O que é fungo micorriza? Todo mundo tem pavor de fungo, né? Mas na realidade, assim como na vida, tudo tem o lado bom e o lado ruim, tá? E é assim: nós temos os fungos benéficos e os fungos patogênicos. Da mesma forma que nós temos bactérias boas, benéficas e bactérias patogênicas. Então, aqui nós vamos falar do fungo micorrízico. O fungo micorriza, ele é benéfico, ele faz bem para a planta, tá? Na natureza é ele que é responsável pelo desenvolvimento das orquídeas, né? Então, ele é um dos responsáveis, tá? Ele não é o responsável sozinho, mas ele é fundamental. Lá ele tem um papel importantíssimo. Então, para quem não conhece, vou apresentar esse pretinho, que está na plaquinha de Petri aqui, olha. Aqui nós temos o fungo micorriza, tá? Aqui ele está industrializado já, né? Em estado de dormência. E é esse que nós usamos para colocar no adubo MCL, que vocês já conhecem. Conhece muito bem, né? Há 9 anos já no mercado, então dá para conhecer muito bem. Aqui, olha, vou espalhar. Antigamente esse adubo chamava MC, tá? Depois que nós fizemos um estudo nele, em 2015, vai fazer 5 anos que ele passou a chamar MCL, antes era MC, tá? Então, olha, só de eu espalhar aqui nessa bandejinha branca, dá para vocês observarem. Esses pretinhos, olha, eu tô pegando aqui com a pinça, tá vendo? Dá pra observar aqui, olha. Esses pontos pretinhos que vocês encontram no adubo, tá vendo? São os fungos micorrizas, tá? É ele que é responsável por processar esses farelos todo que tá aqui. Na realidade, esses farelos, depois de processados, eles vão fornecer aquilo que a planta precisa de macro e microelementos que tem aqui, tá? Então, o NPK, que é o macro, mais silício, mais outros, mais ferro, fósforo, manganês, molibdênio, boro, tem tudo isso aqui, tá? Nesses farelos. Só que a planta só vai se alimentar dele depois que o fungo micorriza age aqui. Então, nós colocamos, ativado com água, ele começa a agir. O primeiro passo dele é fornecer raízes. Vocês vão perceber o aumento de raízes, porque é através das raízes que a planta absorve mais os nutrientes, né? Então, vocês vão observar também que aqui, olha, no, junto com o fungo micorriza aqui nessa plaquinha, tem umas pedrinhas que vocês. No adubo aqui dentro, aqui vocês não vão conseguir separar, porque ela tá misturada. Não sei que passe por uma peneirinha, mas é muito difícil conseguir enxergar ela aqui dentro, tá? Mas aqui dentro dá pra gente ver melhor. E esses grãozinhos que tem aqui, transparente, eu consegui pegar um com a pinça. Parece um grãozinho de areia, tá vendo? Eles são hidrogéis. Esse hidrogel está aqui, tá? Quando ele vem aqui, ele armazena água e expande. No caso de para manter o fungo justamente úmido, porque o fungo gosta de umidade e ele age bastante, e age bem melhor quando a planta, o substrato está úmido. Mas nem sempre a gente pode estar encharcando o substrato, né? Então é bom estar sempre borrifando um pouquinho de água em cima do local onde vocês puseram o adubo, porque ele, além disso, para vocês não estarem encharcando a planta de água, ele vai absorver a água e vai formar tipo uma gelatina, ele se expande, tá? Para manter o fungo em atividade. Então, se a planta fica na chuva, vocês vão ver aquele pedaço enorme de parecendo uma gelatina que forma, não tem problema, não retira, porque basta diminuir a rega que ele vai voltar ao normal. E com isso também é o que vai aumentar o bolor na planta, porque é a atividade dele, né? Ele em contato com o ar úmido, ele vai estar promovendo aquele bolor, que é um bolor bom, é um bolor do bem, tá? Então é um bolor normal.
Então tá aqui nosso prato de comidinha das orquídeas. Legal, né? Vocês sabiam disso? Imaginavam que era assim? Aí, olha. E aí basta pegar um pouquinho assim. Aí na plantinha, coloca lá no vasinho. E tá aí. E esse aqui, que é o nosso queridinho, que é o fungo micorriza. É, muito bom. Então, mais uma coisinha para vocês saberem a composição do nosso adubo, tá? Adubo MCL com fungos micorrízicos. É tudo que a sua orquídea precisa. Tenha um bom dia.